Olá, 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 sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast, O Que Sei Sobre Tigres e Dragões, e atendendo a pedidos, pedidos nossos, inclusive, e da audiência também, que certamente vai pedir, parte 2 com o professor Dr. Ernesto Garcia. Se você não assistiu ainda o primeiro episódio com ele, corre lá, o episódio de número 107. Uau! Tá sabendo, hein? Tá bom. Tem informações privilegiadas, é. Tem uma conexão direta com o editor. Ele acabou de me escrever aqui. Professor, muito bem-vindo. Obrigado. Mais uma vez aqui, obrigado pela disposição, disponibilidade. Um prazer estar aqui com vocês. Assim, uma coisa que gosto de estar aqui com vocês é o clima, a energia bacana que vocês têm, entende? Vocês geram um ambiente muito aconchegante, muito cômodo, muito agradável. Então, eu me sinto em casa aqui quando venho para cá. É o samba do brasileiro. É o samba brasileiro. E a salsa de Cuba. É a mesma coisa. Daí esse... é desse chão aí. E só registrando que a gente tem audiência hoje aqui, tem plateia aqui, ó. Plateia, reação bate aí. Bate palma. Isso, muito bem. Tá muito cheio, bem. Lotação máxima. Se você quiser participar das gravações ao vivo, escreve pra gente aqui. Manda uma mensagem. É verdade, pode vir mesmo. Vamos organizar a caravana igual o seu Silvio. Isso. Seu Silvio. A caravana da Zona Sul. É. Vai, Zona Sul, recadinhos do coração. Ah, boa. Gente, curtam esse vídeo para ajudar a subir ele no algoritmo e botar nas listas das pessoas. Compartilhem, se inscrevam no canal e não deixem de fazer aquele afago no algoritmo. É isso. Boa. Isso aí. Professor, uma das coisas que a gente conversou bastante no primeiro episódio foi sobre o Wushu, né? De maneira geral, sobre Kung Fu tradicional, não só sobre Kung Fu, mas sobre Tai Chi também, enfim... e outras artes, e uma série de coisas ficou na minha mente em relação à sua experiência em Cuba, no treino de Kung Fu, uhum. E sobretudo uma passagem que você diz que quando tinha, não sei se era festival ou algum evento, a escola de vocês atuava junto com... O governo com a polícia. Com a polícia. É. Eu até brinquei, nossa, então era espécie de laboratório, né? Porque você treina na academia, depois você vai para um grande evento com multidões, e se tiver alguma ação ali prática, eu estou resgatando isso só para fazer um preâmbulo aqui para minha pergunta, que tem a ver com uma dimensão da luta. A gente já falou disso aqui em vários episódios, o quanto hoje a gente está percebendo que o Kung Fu tradicional, seja ele o Tai Chi, Pakua, Shi, enfim, qualquer uma das vertentes, o quanto essa dimensão da luta, do contato corpo a corpo, está ficando... perdido, né? Está ficando perdido ou está ficando para quem quer fazer sandá, por exemplo, uhum. Que é o esportivo. Claro. Então, eu queria, para a gente começar o nosso papo aqui, eu queria ouvir um pouco de você sobre isso. Como é que você vê isso, essa, digamos assim, essa evolução... ou involução, não sei, sabe Deus. Dessa dimensão da luta nas academias. Eu acho que todo tem um contexto histórico, social, né? Como eu contava no encontro anterior, eu ao princípio cheguei ao Brasil, que comecei a treinar uma academia para ver como era o Kung Fu aqui, que era de Lobadio. Eu ficava preocupado, que eu via que os instrutores, meu... No mostraban aquele vigor, aquella capacidad combativa que yo estaba acostumbrado a ver. Un desafío. Yo estaba acostumbrado que en Cuba era desafío constante. O sea, tenía que defender tu bandera ahí, tu escuela, de uñas y garras. Si no, caía de un mojo. Y entonces, ahí fui aprendiendo que aquí, quizás en otras regiones del Brasil, más aquí en San Pablo específicamente, eso no acontecía, era una cosa así inimaginable. Fue para mí una sorpresa, una experiencia diferente. Como te falei, en Cuba, esa historia de participar de eventos como parte de apoyo a la policía era de las escuelas de karate. Yo comencé en un karate. También así que yo te conté para vos que el cumplimiento de todas las escuelas de karate en un país entero era o karatê uma arma da revolução, entende? Uhum. Então você era preparado e depois se você entrava no exército era coisa de defesa pessoal, direcionada para a coisa militar. Então, até na China, o mestre meu conta assim que
Y eso a lo refiere hasta en el libro de él, que terminé la traducción ya. Él cuenta de que hoy en día, dentro de China, la arte marcial más guerrera, ¿sí? Aquella que ven de los tiempos antiguos, cuando los caras tenían que defender la vida con las artes marciales, ficaron a nivel de ejército, de la policía, de esas entidades. Arte marcial fue la propia China, fez lo posible por pegar la arte marcial tradicional y convertirla en una meleca, ¿entiendes? Convertirla en aquella cosa bonita, llena de enfeites, más que no tenga un pragmatismo combativo. Y ahí pegó un Santa que no representa las artes marciales chinesas clásicas, porque es un box con shoot. Vos no puedes usar el cotovelo, no puedes usar la cabeza, no puedes usar el yuelo, no puedes usar nada. ¿Entiendes? Entonces, es decir, nada, vos no puedes usar tus movimientos de lobo a Dios, vos no puedes usar tus movimientos de tai chi usa chou, cao, no puedes, ¿entiendes? Entonces, tiene que hacer box y chutar. Y eso no representa realmente las artes marciales. Entonces, pues, mi maestro es un crítico aferrado a esa versión donde, principalmente, eso no es una cosa de no sé quién en el occidente. Es una cosa que comenzó en la China. El propio gobierno chinés fomentó para que se convirtiera en un esporte y acabó. Tai Chi aconteció. Tai Chi se convirtió que las personas, en el inconsciente colectivo de las personas, ellas achan que el Tai Chi Chuan es una terapia, es un método de chikung con musiquilla y pam pam, aquella cosilla toda. Y las personas no saben que es un arte marcial rico. Riquísimas estrategias y recursos, ¿entiendes? Fabulosa. El mismo libro que yo gané de vos, que yo leí, estudié el libro. Adoraría el original en chinés. Que ahí yo veo que escaparon algunas cosas de cuando pasó por el inglés. Tú ves en los textos que está hablando de estrategias el tiempo todo, marciales de luta. Uh-huh. Entonces, todas esas cosas se fueron perdiendo. Es una lástima. Mas es lo que la sociedad moderna, ya no somos más cazadores y colectores, ¿entiendes? Somos ahora una sociedad civilizada, aparentemente. Y entonces en ese contexto se perdió ese vigor de la marcialidad, que es una tristeza porque muchas veces es una cosa que enriquece al alumno y enriquece la propia arte, porque el alumno, una vez que él aprende a lidiar con un confronto real, ¿entiendes? Y expor toda su potencialidad en ese confronto real, él tiene una apropiación de ese conocimiento diferenciada. ¿Entiendes? Y se pierde eso. No sé si conseguí respondértela. No, sí, sí, sí. ¿Entiendes? Entonces, la experiencia mía en aquella época, era un muleque, era ya aquel cara que usted joga en la agua para que aprenda a nadar cayendo en la agua directo. Era así, la gente aprendía a nadar cayendo en la agua. No tenía medio termo. Acabó, apañaba, ficaba rojo. Ahí. Es así. Mas es muy fructífero porque hoy en día yo agradezco mucho a la vida todas las experiencias difíciles que me fez pasar. El gran conocimiento humano en cualquier área del conocimiento, él es potencializado por las dificultades, no por los momentos buenos. Es como aquel dictamen que dice que bons navegadores no se hacen con ventos fracos, con mal bon. Los bons velejadores se hacen con mal bravo, con ventos fuertes. Esos son los bons, ¿entiendes? Entonces, la dificultad es lo que cría realmente el desenvolvimiento. Si você nunca es expuesto a dificultades, você no va a desenvolverte como ser humano. No general, esto no estoy hablando de las artes marciales, estoy hablando hoy en día, por ejemplo, culturalmente, en las nuevas sociedades, las crianzas están muy popadas de dificultades. Es una popazón tremenda, ¿entiendes? Entonces, ellas están creciendo frágiles emocionalmente. ¿Entiendes? Y por eso los índices de depresión, los índices de ansiedad, hasta los índices de suicidio, ven aumentando en ese tipo de población porque ellos no son más cazadores y colectores. Ellos están paparicados de todo. Ni lavan la propia loza, ni ajuman la propia cama. ¿Entiendes? Entonces, está con pánico.
Porque não existe uma dificuldade inicial que preparou esse ser humano para a vida. Então, eu acho que a proposta das artes marciais é muito bacana, em sentido de, por exemplo, essa juventude que chega a uma academia de arte marcial, que ele começa a ter impacto, a ficar com um rojo, e a sentir até um certo prazer de ter que ficar um cavalo, de fazer um exercício mais forte, de ter que vencer suas próprias dificuldades. De pronto descobre o prazer do esforço, o prazer da dificuldade, e ele muda, ele se fortalece emocionalmente. Então, eu acho que tem um potencial educativo tremendo, as artes marciais em geral, todas, na medida em que a gente tenta manter, mesmo que a gente coloque muita água na sopa. Por exemplo, na minha academia, quando eu comecei a academia, éramos um grupo pequeno, de 8 ou 10 pessoas, e nunca cresceu disso, porque eu, em aquele tempo, não tinha nenhum interesse comercial. Tinha interesse de treinar com uns malucos que me suportavam e que até hoje estão aí, entende? E ensinava para eles como eu aprendi com a panca forte que a gente aprendeu. Aí, em um ponto determinado da história, alguém me falou, puxa, lá na Nampai vai morrer se continua com 8 gatos pingados. Temos que colocar água na sopa e levar isso a uma realidade contextual atual. E aí eu coloquei água na sopa e a gente hoje tem bastantes alunos, mas foi colocando água na sopa, mas não muito que ficasse demasiado sem sabor essa sopa, tá? Tem que colocar, mas mantendo pelo menos as coisas básicas que você sabe que o cara precisa para ser um ser humano melhor, para convertir-se em uma pessoa que enfrente dificuldades, que aprenda a lidar com o que aparece de pronto e que você tem que ter a flexibilidade, a sensibilidade, a criatividade para sair de um desafio que a vida te coloca. Entendeu? Então, essa dimensão, professor, da arte marcial enquanto um vetor mesmo para o desenvolvimento humano, isso é muito, muito legal, né? E aí eu fico pensando aqui, modalidades como o Tai Chi Chuan, por exemplo, que tem um apelo para pessoas maiores, para pessoas grandes. Uhum. Né? Porque tem essa coisa do senso comum, que é uma arte... Que é uma arte terapêutica. Uma terapêutica, e aí vem pessoas maiores praticar. E aí, te ouvindo, me ocorre te perguntar o seguinte, quando a gente tem na mão um tesouro como a arte marcial tradicional, que pode possibilitar o desenvolvimento do ser humano, e esse ser humano já chega pra gente grande, com 40, 50, 60 anos, e aí por experiência própria eu fico pensando aqui que os caminhos para fazer esse ser humano entender que essa arte pode desenvolvê-lo são um pouco mais, a gente precisa de mais... A gente precisa mais manejo. Mais estratégia. Mais manejo. Mas, como eu tinha falado anteriormente, todas as artes marciais, afinal, são 5 aspectos. O aspecto da técnica marcial, o aspecto de o Kung, que é o trabalho específico que há entre as práticas de Chi Kung, as práticas respiratórias, fortalecimento, o Kung, ou seja, o Chi, que é a técnica, o Kung, que é os métodos específicos para fortalecer mente e corpo a través de prácticas específicas, que não tem que ser necessariamente movimentos técnicos de estilo próprio. Você tem o Yi de la medicina tradicional chinesa dentro da arte marcial, que é inseparável. Tem o Yi também, que se escreve, se pronuncia igual, mas é outro caráter de la arte como tal, la beleza que la arte marcial tem implícita. E tem o Li, que é toda a filosofia de vida que está dentro de las artes marciales chinesas, ya sea bañadas más por el taoísmo, como en los estilos internos, o bañadas más por el budismo, como algunos estilos externos, mas que faz parte, essa filosofia faz parte do processo. Então, quando essa pessoa de mais idade chega e ela tem essa mente um pouquinho mais aberta, ela vê, às vezes entra buscando só saúde, só um lado da saúde. Mas ela descobre que aquilo é uma forma de olhar um mundo diferente. Aí depois aprende que tem exercícios que vão a deixá-lo mais saudável, mais fortalecido. Então, você vai pegando cada meandro disso em caminhos diferentes, até ver que isso é um universo que não é... Ah, eu vou praticar... Como eu falo, olha, uma vez que a gente entra em isso, é para a vida toda, porque você
abre uma porta infinita de conhecimento. Entende? Que eu não... Eu, cada dia eu digo, puxa vida, olha quantas coisas se vão desdobrando. Então, eu não, eu sou um eterno estudioso, estudioso da, das artes marciais, como meu mestre é. Ele se considera um estudioso. O cara tem 50 anos fazendo artes marciais e é um estudioso. Entende? Mais de 50 anos. Então, é isso aí. Dá para dar para cada um lo que precisa, claro, siempre que el profesor tenga esa visión amplia y ese conocimiento amplio de todos esos cinco aspectos que tiene Kung Fu para ofrecer. Si no tiene, si un profesor que está acostumbrado solo a competición y a llevar a los atletas para competición, esa cosa más de atleta y de competición, ahí no, ahí esa cara no va a... Tem o que oferecer a essa pessoa que chega com mais idade. Mas quando você tem essa visão mais ampla, você sabe que todos temos possibilidades. Todos. Todos, todos. Não importa a idade, não importa constituição física, limitações físicas, todo mundo tem possibilidades. Entende? Porque, por exemplo, vamos a poner o próprio exemplo do Tai Chi Chuan. ¿Por qué el Tai Chi Chuan se ejecuta más lentamente? Ah, por una cuestión de dominar una característica de movimentación que la lentitud facilita para que eso acontezca. Entonces, si yo tengo que hacer un movimiento donde yo voy a hacer una absorción con un Liu, ¿entiendes? Y yo lo aprendo más lentamente, entonces mi cuerpo entero hace Liu He. Mi cuerpo entero va participar de esa movimentación más lento, yo consigo incorporar ese Liu He, que las seis combinaciones de todo respondiendo como unidades, el cuerpo entero respondiendo como unidades. Si yo lo paso rápido, se pierde ese detalle. Entonces yo aprendo lento para crear una habilidad que voy a ir incorporándole velocidades poco a poco a esas habilidades. Si yo fuese a utilizar el Tai Chi como una forma de lucha, ah, yo no voy a hacer lento, voy a hacer un trobón, mas yo estoy ya relajado con fejo dentro para darle un fachín, entonces ya crié las habilidades para eso. Fue lento o aprendizado. Ah, tengo una personalidad, puedo pegar cualquier arte marcial y mostrársela de forma más lenta, más menos agresiva, para que la vaya incorporando, para que su sistema musculoesquelético no vaya sufriendo, vaya incorporando, ¿entiendes? Además, por ejemplo, una cosa que tiene las artes marciales, que es importantísima, es todo el trabajo de fortalecimiento de pernas, todos los movimientos, trabajan mucho las pernas. Y los chineses dicen, pernas fuertes, salud es boa, a velice entra por las pernas, ¿entiendes? Entonces, las pernas son nuestro segundo cerebro, nuestro segundo corazón, ¿entiendes? Y ellas nos garantizan la longevidad. Entonces, quien tenga pernas fuertes va a tener una vida longeva, va a tener salud. ¿Entiendes? No va a tener Alzheimer, no va a tener nada de eso. Quien tenga pernas fuertes. Y las artes marciales tienen todo con las pernas. Desde movilidad, alongamiento, fortalecimiento, movimientos diferentes. Porque ¿cuántas veces en un día un ser humano en su comportamiento normal hace un movimiento en que usa un pie de este jeito? O engata un pie así, o tiene que ficar una perna engatada así de esta forma. ¿Cuántas veces, o un chute de una forma determinada? ¿Cuántas veces no tenemos que hacer ese tipo de... Ahora, cuando usted hace, sea Tai Chi o sea cualquier otra arte marcial, y usted comienza ese trabajo de las pernas, las áreas del cerebro, si usted pega un homúnculo, por ejemplo, en el cerebro, el corte cerebral, él tiene una área para cada miembro, para cada actividad humana. Vamos a pegar la parte motora, por ejemplo. Yo pego, por ejemplo, la parte de la fase y la parte del miembro superior, o homúnculo motor de la fase, de la parte de las manos y de la fase, es enorme. O sea, hay una grande cantidad de neuronios haciendo sinapsis en esa área. ¿Por qué? Porque las manos hacen mil cosas diferentes. Você no pentea o cabello con los pies, você con las manos, você escribe con las manos, você toca un instrumento musical con las manos, você hace todo con las manos. Entonces, yo preciso de áreas mayores. La área de los miembros inferiores es una área bien menorcina, más central y bien menor. Área más pequeña. ¿Por qué? Porque los movimientos de los pies en la mayor parte de los seres humanos es grosero.
é básico caminhar, correr ou um futebolista chutar uma bola. E bem chutada. Um futebolista vai ter uma área mais desenvolvida. Um artista marcial também. Porque no momento que você tem que aprender a fazer chute em ângulos diferentes, a colocar tu pé em ângulos diferentes, a usar posturas diferentes, a combinar essas posturas diferentes com movimentos do corpo, começa a criar sinapses novas. Quando você faz o Tai Chi e você vai trasladar tu peso e tu peso se traslada lentamente, você tem que fazer esse movimento lento de preencher o passo lentamente, meu, aqui tem mil sinapses novas se formando. Entende? Então, é nosso segundo cérebro. Você estimula a atividade cortical através dos movimentos que a arte marcial propõe. E, professor, acho que tem uma outra coisa também. Que tem todo o trabalho da cintura, mas que na verdade eu não quero falar da cintura, quero falar tudo isso que você falou agora, me vem também que tudo que a gente faz com as pernas e com os braços tem essa raiz forte da cintura, mas que na verdade, do ponto de vista da medicina, passa pelos órgãos, né? Eu tô mobilizando ali quando eu faço um chute. Eu estou mobilizando o quadril e estou estimulando aí, vísceras, órgãos. Não, aí vamos olhar. Pô, tem tela para cortar lá aí, cara. Tem muita coisa para falar. Ah, alguém quer participar. A audiência quer falar. Diga, audiência. Que correlaciona com isso da medicina chinesa, quando você comentou das pernas, da velhice que entra pelas pernas, a necessidade do conhecimento da medicina chinesa nas artes marciais, essa relação, porque entra pelas pernas, porque o rim... Isso. Tem muita coisa para se falar, não? Tanto do quadril, de toda a região abdominal, dos órgãos, como da parte energética funcional que aí entra a parte da medicina chinesa. Vamos lá. Toda a região do... Vamos começar primeiro falando até um pouquinho de la parte mais anátomo-funcional, não? Por exemplo, a medida que nós vamos envelhecendo, todos nós vamos ganhando idade, toda a musculatura do assoalho pélvico começa a ficar flácida. Tá? Mulher, depois que pare, fica mais flácida. E, ao longo da vida, a gente não faz praticamente nada para conservar essa musculatura do assoalho pélvico. Aí vamos ganhando idade, em caso do homem, por causa de depois falarei disso, o rim enfraquece, a próstata cresce, aí vem as incontinências, vem as noturias, acorda mil vezes na noite a fazer xixi, ou faz xixi 500 vezes no dia, tem aquele gotejamento pós-miccional. Por quê? Porque essa musculatura do assoalho pélvico está fraca. Entende? E o que acontece? Em essa região do assoalho pélvico, que pega todo isso, onde os chineses localizam o tantien inferior. Nós temos três tantien, o inferior está ali, onde se armazena a essência vital, que é, digamos assim, o urânio radioativo que vai produzir energia para todo o organismo. Entende? Está ali, no tantien inferior. Então, vamos ficando velho, o assoalho pélvico frágil, todos os órgãos flácidos, tudo começa a cair. Você começa a fazer arte marcial. Quando você precisa levantar o pé em um chute, você já está recrutando toda a musculatura do assoalho pélvico. Então você começa a fazer um fortalecimento do assoalho pélvico. Uma pessoa de 60 anos, 70 anos, que faz movimentos de chute com os pés, posturas baixas, não sei o que, não sei quanto, ela vai ter um assoalho pélvico muito mais fortalecido. A isso, os chineses lhe chamam de fortalecer o qi e o yang do rim. Então, nós envelhecemos porque o rim enfraquece para a medicina chinesa. Agora, se eu faço práticas que em el tempo todo me estão fortalecendo o qi e o yang do rim, então eu vou retardar o processo de envelhecimento. Entende? Isso é uma regra geral. Além do que eu estava falando, os canais que percorrem os canais yin que percorrem os membros inferiores, nós temos o rim, o baço e o fígado. Três canais importantíssimos que se reconectam com três órgãos importantíssimos. O rim controla toda a parte óssea, dele, todos os ossos.
o rim, o fígado controla todos os tecidos moles articulares, ou seja, todas as articulações, e o baço controla toda a musculatura estriada, os quatro membros. Então, se eu faço exercícios que fortalecem essa musculatura, fortaleço os canais. Uhum. Vamos para que você entenda uma... Eu estou tirando tiro para todos lados, mas não sei se estou seguindo a linha de raciocínio. Não, está ótimo. Está ótimo. Tá ótimo. Não, muito. Vamos dar trabalho para a audiência e para a gente também aqui. Vamos pensar em audiência. Vamos lá. Deixa ver se eu consigo. Que, como te falei, seria muita coisa para falar. Eu estou tentando reduzi-lo nos 50 e poucos minutos que a gente está cá. Eu tenho eu pongo esse exemplo sempre nas aulas minhas, não? Eu tenho a mata ciliar que corre alrededor de um rio, de uma nascente, de um rio, certo? E hoje em dia é sabido que se eu pego essa mata ciliar e corto toda ela e desmato, o que acontece com esse rio? Seca. Isso é comprovadamente sabido, né? Então, é assim que a política de recuperação de mata ciliar em riachos, em rios, em coisas fluviais, é uma política ambientalista fundamental. Vamos imaginar, eu tenho o canal energético e eu tenho uma coisa que se chama canais tendinomusculares. Que são os canais tendinomusculares? São os grupos de músculos que estão baixo da influência e que influenciam ao mesmo tempo, porque a medicina chinesa todo é das duas mãos, o canal energético. Então, o que significa? Vamos ponernos, envelhecimos, partimos já a partir de 60 anos. A partir de 50 e poucos anos já começa a perda de massa muscular, certo? É um fenômeno natural do envelhecimento. Se eu perdo massa muscular nas pernas e nos braços, o que vai acontecer com a energia que corre por esses canais relacionados com essa musculatura? Ela fica mais forte ou mais fraca? Fica mais fraca. Uhum. Portanto, o que acontece com os órgãos internos que são banhados por essa energia que corre por esses canais? Ficam bem alimentados ou fica mais fraca a energia que chega a seus órgãos internos? Estou falando de medicina chinesa. Sim. Fica mais fraca. Por isso é sabido que se eu pego uma pessoa de idade e eu a pongo a fazer o exercício onde sua musculatura trabalhe, porque a pessoa me diz, eu caminho. Não, me desculpa, caminhar é o normal, o mínimo que deveríamos fazer, não fazemos nem isso. Caminhar não é exercício. É exercício para fortalecer a musculatura. É exercício para criar massa muscular, para alongar essa musculatura. Então, se eu pego essa pessoa que sua musculatura está fraca e, portanto, sua energia está fraca, e eu faço trabalho de fortalecimento dessa musculatura, os canais que nem o rio vão ganhar fluência, mais água vai correr por esse rio. Eu plantei mata ciliar, eu reflorestei as margens do rio. Eu estou ganhando musculatura, minha energia corre mais forte por esses canais, meus órgãos internos vão ser beneficiados por isso. Então, falando de ponto de vista energético funcional. Tá? Agora, se eu traslado isso um pouco para o lado anátomo-funcional, por exemplo, quem produz os elementos figurados do sangue? Ou seja, tanto série branca como série vermelha. Todas as hemácias, os leucócitos, parte dos linfócitos. Quem produz os macrófagos, as plaquetas? ¿Quién produce todo eso? La medula óssea de los grandes ossos. ¿Tá? Cuando você faz una mirografía, o sea, você va a ver cómo está un mirograma para ver cómo está la producción de esas sustancias básicas de sangre en una persona, en la medicina, você hace una punción de la vacía, de los grandes huesos, ¿verdad? Para ver cómo esa médula ósea está produciendo. Y a partir de definir determinadas doenças que acontecen cuando esa médula para de producir. Y ahí, ¿qué acontece? Vamos lá, yo estoy haciendo... antes de eso, la pregunta sería, bom, ¿y quién es el encargado de fortalecer un movimiento de sangre para dentro del hueso para estimular la medula? ¿Y quién es encargado de, junto con ese movimiento de sangre para dentro del hueso,
para estimular medula, también me favorece la formación de masa ósea. ¿Quién es? La bomba que lleva sangre para el corazón. No, es un músculo. ¿Entiendes? La musculatura es la bomba que va a llevar, impulsionar la sangre para dentro del hueso. Entonces, si usted tiene osteopenia, ¿entiendes? Você tem que fortalecer as pernas, como, porque a medida, não adianta tomar calcitriol, vitamina D e não sei o que, não sei quanto, se você não tem uma bomba que está levando esses elementos para lá. Uhum. Entende? A bomba que leva para lá é a musculatura. Então, quando os chineses dizem a saúde entra, ou seja, a velhice entra pelas pernas, perna forte, saúde boa, um aspecto é. Y te estoy hablando anátomo funcionalmente, no estoy hablando de medicina chinesa ahora, estoy hablando de medicina moderna. Si yo fortalezco la musculatura de las piernas, yo voy a bombear más sangre para dentro de los huesos. Esa sangre va a estimular la actividad de la médula, por tanto, todos los elementos figurados de sangre que trabajan hasta con mi capacidad inmunológica van a ser estimulados. Por tanto, mi inmunología se fortalece cuando mis piernas están fuertes. Yo tengo más capacidad inmune. ¿Entiendes? Porque yo estimulo a la médula a producir bien todos esos elementos que preciso. Yo voy a tener menos propensión a tener una anemia. Yo voy a tener menos propensión a tener una plaquetopenia, plaquetas bajas, uh-huh. Porque yo estoy estimulando la médula. Y yo voy a tener menos probabilidades de tener osteopenia, pérdida de masa ósea. Porque yo estoy elevando sangre con calcio para allá. ¿Entiendes? Estoy estimulando. ¿Y quién hace eso? La musculatura. ¿Entiendes? Entonces, desde el punto de vista hematológico, los músculos de las piernas son extremadamente importantes para fortalecer a médula ósea, los grandes huesos que van a producir los elementos todos figurados de sangre, que van a mencionar la cualidad de sangre y en la capacidad inmunológica que yo tengo. ¿Está? Y segundo, voy a tener una formación de masa ósea, o sea, con poca pérdida de masa ósea. Entonces, por una persona de 60 años, hacer artes marciales, que tiene una exigencia de los miembros inferiores, en todos los sentidos, fíjate, ya hablamos del vaso óleo pélvico, de cómo fortalece el vaso óleo pélvico, que es una cosa que va a ayudar, por ejemplo, en la medicina moderna se usa la fisioterapia del vaso óleo pélvico. Cuando usted pega la fisioterapia del vaso óleo pélvico en mujeres con vejigas hiperactivas, con incontinencias urinarias, fisioterapia del vaso óleo pélvico, usted ve cómo es ese ejercicio, usted ve que esos ejercicios están dentro de la práctica de Qigong. Cuando usted en el Qigong hace que las contracciones del perineo, es la misma cosa con la respiración. Están dentro, ¿entiendes? Entonces, ya hablamos del vaso óleo pélvico, ahora hablamos de los canales que corren por las piernas y que en la medida que la musculatura es más fuerte, esos canales van a tener más flujo de energía, ¿verdad? Y por tanto, teniendo más flujo de energía, los órganos internos que pertenecen o que se relacionan con esos canales van a estar más fortalecidos. Y ahora estamos hablando desde el punto de vista hematológico y de pérdida de masa ósea, de la importancia de la musculatura en bombear sangre para dentro del hueso, para estimular la médula ósea y por tanto, la sangre, los elementos figurados, todos en la parte cerebral, toda la parte inmunológica, plaqueta, todo eso, fortalecer mi inmunología, fortalecer mi sangre. ¿Entiendes? Uh-huh. Y tengo más otra cosa, las piernas son mi segundo corazón. Uh-huh. ¿Entiendes? ¿Por qué mi segundo corazón? Porque a medida que yo voy envejeciendo, mi corazón, él tiene un trabajo tremendo la vida toda de pegar la sangre oxigenado que él tira del pulmón, llevarlo para el cuerpo, retirar la sangre venosa del cuerpo y llevarlo para el pulmón para ser oxigenado. Ese es el trabajo de él la vida toda. ¿Cierto? Ahora, cuando yo comienzo a ganar edades, você va a encontrar un fenómeno muy frecuente en las personas de edades: edemas de los miembros inferiores. ¿No es? ¿Y por qué se produce el edema de los miembros inferiores? Ah, un cardiologista falar que el corazón está más fraco. No, ainda tengo aquí. Obrigado. Voy a pegar. El cardiologista va a falar que el corazón está más fraco y él no consigue puxar con tanta fuerza.
esse sangue, esse retorno venoso, e aí começa a extravasar líquidos do espaço vascular para o espaço extravascular e começa esse líquido acumular em forma de edemas miembros inferiores, que é característico final do dia, as pernas mais inchadas, entende? Porque aí quando deita, e o cardiologista que fala, deita com os pés mais altos que a cabeça para facilitar o retorno venoso. Toda essa coisa. E manda um diurético para que faça machichi e diminua o edema. Essa é a solução do cardiologista, certo? Vamos para a nossa solução. A arte marcial. O que oferece a arte marcial? Movimentar o corpo. Movimentar o corpo e principalmente as pernas. Por quê? Porque quando eu tenho a musculatura das pernas forte, eu estou ajudando as veias a fazer seu trabalho de impulsionar o sangue para cima. Ou seja, não é uma coisa que depende só do coração. Sim. Minha musculatura ajuda, porque as veias elas têm umas valvulinhas que elas deixam o sangue passar para lá e evita que o sangue venha para cá. Né? Então, as varizes, essas varizes roxas que se formam nas pernas, por que acontece? Porque essas valvulinhas vão ficando frouxas. E aí, sube um pouquinho, mas esta válvula pifou, então se acumula, retém um pouco ali. E aí vai indo a coisa. Agora, quem ajuda a las veias para que elas consigam manter a saúde dessas válvulas, entende? Fazendo seu trabalho, meu, quem ajuda na musculatura que está ali, uma musculatura forte, tônica, bem trabalhada, ela vai estar ajudando essa veia a fazer seu retorno venoso e o coração vai ficar mais descansado. O coração sofre menos, não fica com aquela hipertrofia do ventrículo esquerdo, aquela coisa toda. Então, por isso se diz, o coração é o segundo cérebro, é o segundo coração e é o segundo cérebro no sentido assim, de que, como falei para vocês, uma vez que eu trabalho minhas pernas, eu vou a estar estimulando novas sinapses cerebrais. Mas hoje em dia, já existem trabalhos científicos feitos mostrando de que pessoas que fazem atividade física frequente, que caminham mais, que correm, que têm um fortalecimento das pernas na terceira idade, vão ter menos presença de doenças degenerativas que quem não faz. Talvez de uma forma bem simples e resumida, acho que talvez se a gente pega pessoas que nasceram no campo, que trabalharam no campo, elas... Você olha o físico, nossa, você faz atividade física? Não, é que a vida inteira eu trabalhei no campo. Exatamente. Senta, agacha, sobe. E você vê as pessoas firmes, que às vezes na velhice não fazem atividade física, mas elas têm tônus, estão firmes. E continuam trabalhando. E o cara acorda às 5 da manhã e vai para o campo, vai para a roça, e na tarde é comida para os bichos e não sei o quê. E o cara está um tronco de forte, entendeu? Agora, tem uma coisa também que acho que fica bem cristalino, que é... Tudo aquilo que a gente faz nas aulas, seja de Kung Fu, de Tai Chi, que a gente aqui no Brasil chama de aquecimento, exercícios preparatórios, os Qipangkons. Toda aquela série de aquecimento, que geralmente tem um aluno ou outro que chega atrasado para dar um porque não quer fazer Qipangkong. Isso. E eu sempre falo isso. Isso é muito isso importante. Isso é o mais importante. Muito, muito importante. Olha, só que meu mestre falava, quem faz Qipangkong todos os dias não pega gripe. Mas é verdade. Eu falava isso. E mesmo a parte de Qigong, né? Porque, por exemplo, tem muitos exercícios, eu tava pensando agora, tem muitos exercícios de Qigong com a ponta dos pés. Tem, exatamente. Tem a ver exatamente. Exatamente, para pegar os gastrocnêmios. Uhum. Entende? Porque, olha que coisa interessante. Aqui está o ponto Yuan do rim, que é o ponto que manda energia para o rim funcionar melhor. E perto, no dedão, está o ponto Yuan do fígado e o ponto Yuan do baço. Então, quando você faz trabalho sobre a ponta do pé, que está trabalhando este grupo muscular tibial anterior, aqui o tibial posterior, caramba, você está fortalecendo o canal do rim. Entendeu? Por isso você vai ver muitos exercícios de Qigong que os caras ficam parados na ponta dos pés, fazendo isometria na ponta dos pés, vai ver direto isso. Entende? Por causa dos canais. O corpo inteiro, e aí vem até a coisa de importância do professor de artes marciais conhecer medicina chinesa, conhecer, é muito importante. Porque isso te amplia a visão, você vê. E você sabe, o aluno que chega, onde você tem que trabalhar para mexer para no quê. Entende? Porque não é a mesma técnica para todo mundo, a mesma coisa para todo mundo. Os chineses dizem que nós temos
quatro movimentos do chi. O chi sobe, desce, sai e entra. E esses quatro movimentos que se chamam chi-chi, não é fazer chi-chi, é quase como fazer chi-chi, mas não é. É chi-chi, definem o estado de saúde. Então, uma perda de saúde significa que esse movimento se perde. Por exemplo, uma pessoa tem insônia porque na noite, quando o chi deveria entrar, não entra, fica fora. Uma pessoa é hipertensa porque o chi que deveria descer não desce, sobe em excesso. Então, sempre está relacionado à perda desses mecanismos. Então, o que acontece? Meu corpo inteiro ele funciona como um interruptor de movimento de energia. Meu corpo inteiro. Da forma, por isso que existem princípios básicos, por exemplo, na prática do Tai Chi, que é recorrente em todas as artes marciais. Por exemplo, a coluna reta, o queixo guardado, ou o cuo, assim, um popei, verdade? Não é assim. É assim. Uhum. Entende? É como eu falo para o aluno: ah, você fez o soco assim. Ora, ó, assim ou assim? Então, o que acontece? Quando você trabalha o Kuo-Sion Popei, você está trabalhando com um interruptor que existe aqui, que é o cara que vai mandar energia e essência para o Tantien. Então, você às vezes vê um cara andando assim por la rua, com o peitão assim, os pezinhos para fora, você sabe que esse cara, por la forma que está andando, ele não tem energia. Uhum. Ele está mandando o chi dele embora o tempo todo. Então, a forma em que os pés são colocados, a forma em que... porque a exigência, o cotovelo nunca se sobe. Né? Às vezes eu vejo pessoas fazendo tai chi, vejo o cara fazendo lança aí, assim. não, meu, o cotovelo sempre baixo. Então, a forma em que você usa tu cotovelo, tu pulso, tus joelhos, o quadril, as pernas, você vai estar abrindo e fechando as portas da energia em uma direção ou em outra. Existe até um texto antigo de um mestre, não me lembro o nome dele, um livro antigo que o cara faz toda a análise biomecânica do corpo e o movimento de energia de acordo a como a gente vai estar fazendo cada movimento. Por isso que meu mestre fala assim: o Kung Fu tem que ser, primeiro que nada, biomecanicamente correto. Se é biomecanicamente correto, eu posso fazer essa cadeia sinérgica de movimento de energia para poder produzir um fachin, uma força diferenciada. Com 1 grama vem 100 mil quilos, ou com 4 gramas, tanto faz. Segundo, o Kung Fu tem que ser marcialmente aplicável. O sea, biomecánicamente correcto, si él es biomecánicamente correcto, él es marcialmente aplicable. Importante marcialmente aplicable, ¿por qué? Porque cuando você entiende lo que você está haciendo un movimiento determinado, tu intención mental está levando energía para ese movimiento. Cuando aquello está vacío, tu intención mental fica en otro lugar. Entonces, o Kung Fu es la arte de usar. E por isso o Kung Fu inteiro é Qigong. Que coisa é Qigong? Quando eu uso minha mente, minha respiração e minha postura em uma intenção única, em uma atividade única. Eu me centralizo em uma coisa única. Então, se eu estou fazendo movimento e eu estou todo ali, porque estou visualizando o que estou fazendo, estou entendendo o que estou fazendo, por quê e para quê, e minha biomecânica é correta para fazer aquilo, isso é Qigong. Você está fazendo Qigong. Não tem que fazer um treino só diferenciado. Já você está fazendo Qigong. Você perde esse Qigong quando você não tem a intenção colocada. Quando você faz isso por repetir uma sequencinha que foi passada para você e fica uma coisa vazia. E como resultado disso, da biomecânica correta, do entendimento marcialmente aplicável, aí fica esteticamente bonito. Entende? Então, tem uma majestuosidade do movimento. O movimento se faz se você expande uma beleza. E geralmente acende o quem está assistindo. Vê alguma coisa, né? Que não sabe que coisa é, mas que o cautivou. Chega em você um campo de força. Quem está assistindo percebe, tipo, sim, aquela pessoa tem diferente. É, os dois estão falando a mesma coisa, mas aquele ali tem diferença. Então, isso faz que a arte marcial seja saudável,
seja um caminho de filosofia, seja um caminho para te levar à longevidade. Não, você não é um atleta de rendimento para aposentar-te com 30 anos e está todo pifado. Não. Meu mestre ainda está com 75. Meu, ele é um furacão. Se me pega, me dá uma paliza que eu não sei nem por onde vem. Uhum. Entende? Então, tudo isso depende de que você junte tudo isso que o Kung Fu tradicional tem, os 5 aspectos do Kung Fu. Entende? E voltando a que você estava falando da importância do quadril, né? Não há estilo de arte marcial onde o quadril seja esquecido. Tá? Meu mestre sempre falava, o Kung Fu não é movimento de braço e de perna, é movimento do corpo. É o corpo movendo-se como unidade. E esse corpo, para mover-se como unidade, ele tem um centro de massa, ele tem um eixo central. O eixo central é o tantinho inferior, é o quadril. Entende? Então, seja estilos mais dinâmicos como Cholifá, mais fechadinho como Junká, ou mais suaves como Tai Chi, ou como Pacuachan, o que seja, todos vão a ter que fazer o Liuhe, que é pés, mãos, cotovelos, joelhos, quadril, ombros, todo direcionado com o tantinho inferior como comando principal, que é onde a gente transforma essência em energia. Entende? É o centro principal para se trabalhar. Entende? Essa região que reúne ali é são três grandes, digamos assim, armazéns. O tantinho superior, o tantinho médio e o tantinho inferior. O único que o tantinho inferior, o Juan Tine Chin dice, é a raiz de los 12 canales, de los 5 San e los 6 Fu. É a raiz de tudo. Entende? Uhum. São os que comandam aí o professor, eu acho que teve duas vezes que o Rômulo fez um movimento de perguntar alguma coisa aqui. Eu não sei fala, se não, é uma pergunta, se é um comentário. Não, eu tenho observado, tenho ouvido e observado uma coisa que é muito interessante, que é esse encontro, né, do conhecimento oriental com o conhecimento ocidental, a medicina moderna. Uhum. Né? É muito interessante ouvir algumas coisas da medicina tradicional sob o nosso conhecimento mais fluente é da medicina moderna, né? Claro. Então eu queria que o senhor falasse um pouco sobre isso, sobre esse, não exatamente sobre a medicina, mas como a gente pode integrar melhor, olha, o conhecimento oriental e ocidental. Então, a primeira coisa para você integrar é você saber a que nível cada área de conhecimento funciona. Tá? Eu sempre falo para o pessoal, la física de Galileo, de la física de Newton, está vejada. Las leyes que Newton explicó sobre la física estaban vejadas. No, estaban ciertas. Estaban ciertísimas. Ahora, lo que después Maplan y Einstein falaron sobre la física, ¿está vejado? No, está ciertísimo. ¿Entiendes? Ambas físicas están ciertas. Lo único es que cada una de ellas observa los fenómenos desde un lado diferente. Uh-huh. ¿Entiendes? Una desde el punto de vista macro de los procesos físicos simples, ¿no? Y otra desde el punto de vista micro, de a nivel de partícula, a nivel de la relatividad, de la energía, de la masa y cosas mucho más além de, ¿cierto? Entonces, de misma forma, para mí, dentro de mí, la medicina moderna, la medicina chinesa, no entra en contradicción ninguna nega a otra. La única es que cada una de ellas está olvidando una parte. La medicina moderna es una medicina vaciada en el estudio de la estructura física. ¿Entiendes? Entonces, la pega el organismo y lo desmonta en pedacillos, ¿no? En la parte anatómica general, después los tejidos, después las células, la bioquímica, y ahí van partiendo que era un pedacillo. Y ella consigue estudiar los procesos biológicos y las doenças a partir de las mudanzas que esas estructuras sufren. Ahora, la medicina chinesa no. La medicina chinesa es una medicina energética funcional. Entonces, ella ve el ser humano desde otro lado energético funcional.
E é muito interessante, por exemplo, hoje em dia, usando até as mesmas propostas da física quântica e da relatividade de Einstein, essas coisas, a gente consegue explicar muito melhor a medicina chinesa que 200 anos atrás, quando essas leis ainda não estavam tão popularizadas. Uhum. Entende? Porque te vou poner um exemplo muito simples. Einstein falou que massa e energia são duas coisas em intertransformação constante. Sua fórmula CMC ao quadrado é isso, é massa se transformando em energia, energia em massa. Não é? Os chineses já falaram isso 2500 anos atrás. Eles chamavam só de Qihua, a transformação do Qi. E eles, 5000 anos atrás, já sabiam que a massa se transformava em energia e a energia se condensava e se transformava em massa. Entende? Não tinha para eles nenhuma novidade. Quando você pega o Tao Te Ching e vê como o Lao Tzu coloca sua apresentação de que coisa é o Tao, existe algo inicial antes do céu da Terra que um dia decide existir, expandir-se, e você está vendo que está falando do Big Bang. Big Bang aí. Uhum. Entende? E da forma que é colocado lá. Eu sempre falo, o taoísmo são os primeiros astrofísicos do planeta, não, os taoístas, os caras estavam além. Tem até uma historinha taoísta muito engraçada, porque Einstein fala da relatividade do tempo e do espaço, e fisicamente está comprovado. Um satélite em órbita tem que ter um relógio atômico lá diferente para que entre em sincronia cá, porque há uma desfasagem à velocidade que ele anda, começa a desfasar-se o tempo, porque o tempo é relativo. E tem uma historinha antiga taoísta de que tinha um lenhador que entra na montanha muito dentro para cortar lenha, o cara vai embora na montanha e chega a um lugar onde tinha um clarão, onde tinha dois taoístas jogando xadrez. Ou seja, aquele xadrez chinês, não? Uhum. E aí ele fica ensimismado lá com o jogo, os caras vendo o jogo, observando eles jogar, e passa umas duas ou três horas ali vendo os caras jogar e diz, puta, vou embora. E quando ele volta para sua casa, seus filhos eram mais velhos que ele. Então, olha como a historinha chinesa já fala disso. Existe uma obra literária chinesa, Si Ou Chi, Viaja ao Oeste, todo mundo deve ter escutado, de Sun Wukong, do Rei Macaco, né? Sim. Tá ali, ó. Atrás de você, Gil. Uma versão traduzida para o português aqui. Ah, que legal isso, Si Ou Chi, o Rei Macaco. É muito bacana essa história. Esse é um dos livros clássicos da literatura chinesa. E os chineses têm seriado, têm desenho animado, têm de todo. Novela. Tem de todo o que você pode imaginar. Imaginar sobre Si Ou Chi, viajar ao oeste. E aí, a vezes o macaco ficava puto por alguma coisa que acontecia e ele subia ao Reino Celeste a brigar com Quan Yin, com todo mundo. Ah, porque vocês e fizeram não sei o que e permitiram não sei quanto, como é possível. Tem até um capítulo de que eles vão. Eu não sei se estou saindo muito do tema. Não. Tá ótimo. O tema é isso. É o que... Van os quatro, não? E chegam a um lugar que tinha um mosteiro, que era de Quan Yin, um mosteiro. E aí pedem para passar a noite, para seguir a viagem que eles estavam. E passam a noite. E assim, foram recebidos por o abad do templo, caramba. E o macaco fala, o abad do templo, ele era um colecionador desses mantos budistas, sabe? Esses mantos vermelhos, cheios de não sei o quê. Então, ele colecionava esses mantos budistas bonitos. Aí o Sun Wukong fala, você não viu o manto do meu mestre? O manto do meu mestre é do caramba, é cheio de joia, foi Quan Yin que deu, e não sei o quê, e pá, pá, pá. E aí o abad diz, eu poderia ver esse manto. E aí o mestre dá para lá, o monge dá para que veja, ai, que coisa... Poderia ficar com ele esta noite para mirá-lo? Aí, sim, não tem problema. E aí, o cara, querendo ficar com o manto, ele decide dar fogo na parte onde eles estavam ficando para dormir, para poder ficar com o manto. Reação humana, né? E aí, o Sun Wukong, que era um cara que estava ligado na 220,
se dá conta do que estava tramando o cara e ele inverte o fogo e dá fogo no templo inteiro e fica intacto onde eles estavam dormindo. Mas ele ficou tão puto com a atitude do cara que sube ao reino celestial e aí dá um... Pô, Kuan Yin, vai ver lá Kuan Yin, vem cá, um monge quer lavar teu templo, como você permite que um cara tão avaro que quis matar um mestre e não sei o que, não sei quanto? Aí Kuan Yin falou, não, o culpado disso foi você, meu cara. Foi você, que você, ele é um ser humano. Você, com tua ostentação, você despertou em ele a cobiça. Então, foi você o culpado de despertar em ele a cobiça. E desse rápido que você sabe que 5 minutos aqui é dia, sabe? Entende? Então, é cheio dessas coisas mostrando de que a relatividade... É muito relativo. O senhor Luiz fala isso pra gente, né? O senhor Luiz é um amigo nosso, taiwanês, professor. E ele fala que eu cheguei 5 minutos atrasado, né? Não, 5 minutos não, porque tá você, soma todos os 5 minutos aqui, você não chegou 5 minutos atrasado. Se tiver 5 pessoas, chegou 25 minutos atrasado, então o tempo é relativo. Tempo é relativo. E aí, continuando lá, ainda não respondi. Sim. Estava começando a resposta, passa que eu 2 vezes dou umas viagens. Aquele discurso Fidel Castro, que o cara ficava muito falando. Acho que aprendi com ele. Então, que acontece? Quando você vê a medicina moderna, o contexto em que ela é elaborada e a forma em que ela funciona muito bem quando ela consegue detectar uma doença a nível anátomo-funcional, consegue ver as substâncias bioquímicas que mudaram os tecidos, que mudaram citologicamente o que aconteceu a nível da célula, ela consegue ter um diagnóstico daquilo. Mas quando sai disso, aí ela fica perdida. E mesmo até na etiologia de lo que leva ao processo. Então, por exemplo, doença autoimune. Tem um caminhão de doença autoimune. Tem colite ulcerativa idiopática. Tem um monte. E por que se chama idiopática? O cara sabe que aconteceu, que o intestino está inflamado, mas não sabe o que lo provoca. Agora, a medicina chinesa, como ela é energética funcional, ela não se preocupa por la estrutura. Ela se preocupa por la energia. E para que, se você pegasse todas as doenças em geral, e colocasse as etiologias das doenças, não sei como se repartem, você veria que nós temos uma porcentagem de doenças que são por fatores genéticos, a porcentagem é pequena. Temos uma porcentagem de doenças que acontecem por fatores infecciosos, tipo o coronavírus agora faz pouco tempo, então processos infecciosos acontecem, você é picado por pneumonia de Aedes aegypti, vai ter dengue, isso não tem para onde fugir. Mas temos outro, tem doenças de origem traumática, quando há um traumatismo externo, um acidente, uma doença decorrente disso. Agora, tem um enorme grupo de doenças, que diria assim, é praticamente 70, 80%, que se le chama de doenças crônicas não transmissíveis. Que essas são as doenças que estão vinculadas ao estilo de vida, e dentro dessas crônicas não transmissíveis, muitas vezes elas estão em essa categoria de idiopática. Idiopática porque eu não tenho um mecanismo claro de por que acontece. E esse mecanismo muitas vezes não fica claro, porque a diferença da medicina chinesa, que nunca separou esse contexto, a medicina chinesa, o contexto emocional, o que cada emoção produz em cada ser humano, como essa atividade mental funciona, é um fator patógeno interno. Descrito todos os mecanismos fisiopatológicos. Para a medicina moderna, não, ela fica assim, ainda olhando só a matéria e não quer olhar para o psiquismo. Entende? Então, separou psiquismo, psicólogo e biologia, medicina. Isso é uma herança secular que nós temos de tempo de Alain Descartes. Entende? Donde a ciência estava se erigindo, levantando como uma entidade e a igreja pegando no pé. Então, imagina, o primeiro cara que fez a descrição de toda a circulação vascular, circuito menor e maior de coração, da atividade vascular, era um espanhol de Aragão. Esse cara foi queimado na fogueira, era um filósofo, foi queimado com 40 anos, meu. Entende? Na fogueira, um gênio foi queimado. Porque o que não estava na Bíblia, você ia para o forninho. Entende? Então, aí, de certa maneira, que ficou em Ocidente? Ah, bom,
La ciencia va a estudiar la materia y el espíritu fica para la iglesia. Gracias a Dios, la iglesia católica nunca teve fuerza en la China y nunca llegó a influenciar, menos ainda la medicina la. La medicina chinesa continúa con sus mismos preceptos 2.500 años, donde el psiquismo tiene un papel importantísimo y ahí donde también las artes marciales entran, porque nos en las artes marciales aprendemos un control a través del psiquismo. Entiendo. O que conecta com a primeira pergunta que eu tinha, porque o senhor agora está falando de certa forma de uma oposição da ciência com o espírito, né? Uhum. Não por inimizade, mas por uma herança cultural, uma herança isso. histórica. Deixou de dar-se atenção para uma coisa para dar-se para outra. Isso. Aí a gente falou muito sobre o papel da arte marcial como educação. E aí eu tô falando de educação para adultos, né? Porque a gente, depois que fica adulto, busca educação técnica. Ciência, profissão e até mesmo o movimento, né? Os golpes, né? Mas a arte marcial tem esse papel de trabalhar o espírito. Exatamente. Mas eu vou dizer uma coisa simples e depois vou botar... Até responder tua pergunta, que ainda não terminei de responder. Olha, que negócio. É bravo. Por exemplo, eu vou pôr um exemplo muito simples. Quando você faz qualquer... Não vou pôr até marcial. Qualquer atividade física extenuante. Qualquer atividade física extenuante. Correr, qualquer que seja. Você termina sua atividade física. Você se sente emocionalmente... leve, pleno, ou se sente carregado, irritado? Leve. Ninguém que faz atividade física vai dizer que se sente mal. Todo mundo se sente muito bem, emocionalmente muito bem. Pois se não estou quebrado, mas estou ótimo. Entende? E te vou dar as duas olhares. Ou seja, a medicina moderna, já através de muitos trabalhos feitos, mostra que a atividade física extenuante libera uma quantidade maior desses neurotransmissores que têm a ver com o prazer. A dopamina, entende? Todos esses neurotransmissores que têm a ver com o prazer. Mas a medicina chinesa, eles dizem que a atividade física ela obriga ao fígado a fazer sua função de drenagem e dispersão. Então, vamos lá, para a medicina chinesa, o fígado é um armazém do sangue. Então, significa que em cada momento, nós estamos agora em maior papo aqui, papá, nós temos pouca demanda cardiovascular. Nosso coração está tranquilo, estamos em um papo agradável. E a demanda cardiovascular, como ela é pouca, parte do sangue é armazenado no fígado. Aí, se entra uma onça pintada aqui, por essa escada para cima, e se forma a correria, o fígado tem que exprimir-se como uma esponja para levar esse sangue rapidamente para o processo cardiovascular e dar demanda necessária, entende? Ao processo. O fígado, para a medicina chinesa, ele funciona como o desentupidor do encanamento. Quando se fala drenagem e dispersão do fígado, ele desentupe os canais, ele drena, ele faz com que esses quatro mecanismos do chi que falei anteriormente corram de forma harmônica. Ele é fundamental. ¿Cuál es la emoción que atrapale? O sea, primero, ¿qué deja un fígado doente? Las personas, yo pregunto eso para mis pacientes, ¿qué deja tu fígado doente? Ah, lo que yo como, yo como todo fervido, no como gordura. No, no. Para la medicina chinesa, lo que deja un fígado doente es lo que la gente piensa. ¿Por qué? Es muy simple. Si yo me propongo hacer una cosa y... las cosas no corresponden a la expectativa que yo tenía, o la persona no respondió, o fato no respondió a mi expectativa, ¿cuál es mi reacción? O fico bravo, chateado, a veces irritado, o a veces muy... Todo de errado para mí, todo de errado para mí. O a veces aprensivo, triste, chateado, más depré, más mi respuesta emocional, sea por el lado de la agresividad o por el lado de la... es... E faz diferença manifestar e
Faz diferença. Faz diferença, faz diferença. Depois, para explicar, explicar. Olha, eu acho que vai ter que ter uma terceira parte. Até porque a gente tem uma questão de ordem aqui, daqui a pouco eu vou ter que sair para dar aula. Mas vamos. Nem quanto tempo temos aí para isso aí? Acho que 8 minutos. 8 minutos. Então vou ter que. Vou cortar aí rápido aí. Parte 3, tá? Vai ter parte 3. Então. Si yo hago una actividad física, vamos a suponer que yo estoy con un fígado con la energía estagnada. Entonces, yo estoy puto, irritado, todo está chato para mí, el mundo está cinza porque mi energía del fígado está estagnada. Y yo hago una actividad física, yo obligo al fígado a hacer la función de drenaje y expresión. Entonces, yo obligo él a se drenar. Por tanto, trato el fígado a través de la actividad física. Por eso, cuando yo salgo de la actividad física, mismo que yo, ¿cuántas personas dicen? No, cuando estoy irritado, voy a salir a coger y ahí voto ya leve. Porque él estaba irritado, el fígado estaba estagnado, salió a coger y ahí drenó el fígado y ahí restableció el equilibrio. Entonces, la actividad física, cualquiera que sea, va a restablecer el equilibrio. Si la arte marcial, que tiene creatividad, que tiene un montón de cosas más, ven junto con todo lo que tenga para aproveitar. Muy legal esa explicación, eso, porque eso explica mucho que las personas, no, si yo vim para aula, cheguei aquí tan irritado y... Saí leve. No, saí leve. Eso, porque você obliga al fígado a hacer la drenaje y dispersión. Entonces, existem dois comportamentos patológicos do fígado. Quando ele deixa de fazer a função que é estana ou quando ele faz a função de forma excessiva, que é quando é a forma... Então, se eu, por exemplo, tenho uma situação expansiva de que me irrito e chuto e soco na parede e não sei o quê, ou falei as minhas coisas que estavam dentro e não fiquei guardando dentro, eu fiz a função de drenagem e expressão de forma excessiva. Se eu guardei e engoli o sapo, estagné la energía del fígado. Las dos son ruins, mas yo diría que engolir un sapo, que socialmente es mejor, es más perjudicial para el organismo que chutar un balde. Mi papá falaba así, es mejor ficar vermelho una vez y no rosa 15 veces. Entonces, eso funciona para la medicina chinesa. Estagnar la energía por causa de engolir mucho sapo es peor. ¿Bien? Entonces, no sé. Y ahí para finalizar tu pregunta, la medicina moderna, la medicina chinesa, por esa característica, como ella ve el proceso antes, porque no eliminó psiquismo, no eliminó un montón de cosas, y podemos hablar mucho sobre esa área, ella consigue tener siempre diagnóstico de las doenças. Las doenças nunca van a ser idiopáticas para la medicina chinesa. Ella va a ser siempre una síndrome, una causa bien definida, porque ella no deja nada fuera. Ni el ventiño frío que entró por la janela, ni estar dormido de manera torta, ni estar con un problema emocional en casa por un problema de trabajo o económico. Ella no deja nada fuera. Entonces, ella siempre tiene diagnóstico. Y como ella siempre tiene diagnóstico, ella llega a la doença antes. Entonces, ella llega al proceso antes de que él se manifieste anátomo funcionalmente. Y por eso ella tiene un carácter preventivo. ¿Entiendes? Uh-huh. Yo siempre falo un concepto para mis alumnos, para todos mis pacientes, cuando veo que estamos haciendo cosas erradas, que hay un dictamen chino que dice así, no sé si ya escucharon, por un prego se perdió una ferradura. Por una ferradura se perdió un caballo. Por un caballo se perdió un general que estaba encima de ese caballo. Por ese general se perdió esa batalla. Y por causa de esa batalla se perdió un imperio. Comenzó con un prego mal colocado. Entonces, una cosa que nos enseña arte marcial es aprender a tener atención, sensibilidad para el tiempo todo, colocar un prego con, como los chineses falan, yi xin yi yi, con toda intención, con todo foco, con todo corazón en aquel acto específico. Entonces yo coloco mi yin yen, mi intención, y ahí se convierte en chikung cualquier acto humano. Una vez que usted coloca yin yen en aquello que usted está haciendo, usted direcciona tu energía en aquello que usted está haciendo, el resultado va a ser diferente cuando usted coloca su energía. Y el prego nunca va a ser mal colocado. Entonces la posibilidad de usted, a nivel de las doenças, llegar a una mudanza estructural, porque comenzó con una cocina lá atrás en el cafundó do Judas, de un sapo engolido, o muchos sapos engolidos,
e o fígado que se estagnou e você foi empurrando aquilo com a barriga, e depois virou uma gastrite, depois aí começou uma hipertensão, depois aí começou não sei quanto. Aí você tirou esse prego lá atrás. Então, a medicina chinesa, como parte integrante de las artes marciales, por exemplo, meu mestre sabe muito medicina chinesa e todos os mestres dele eram médicos de medicina chinesa. Todos os mestres que teve sabiam muito medicina chinesa. Então, eu venho de uma herança cultural em essa área muito rica de medicina, entende? De medicina chinesa na veia mesmo. E isso faz de que essa integração você consiga preencher todo o que você faz em arte marcial, seja físico, seja mental, seja respiratório, seja desde o ponto de vista da filosofia, está todo muito casado, cara, não tem nada que fique de fora. E aí? Uau. Deu tempo aí? Nossa! Uau! Deu tempo, super tempo. Eu estou pensando aqui em várias perguntas que eu não cheguei a fazer, mas só para deixar um gostinho aqui para o episódio 3. Tem um papo legal para a gente correlacionar com a medicina chinesa, que são as doenças da mente, né? Essa coisa que está... É, isso que está hoje... Depressão, ansiedade, tem um monte de coisas atualmente... Podemos falar muito... E os dias de hoje é toda hora dando input para a gente, corre, pega trânsito, vai trabalhar, tem que estudar, tem que... É bom porque a filosofia chinesa, as artes marciais como estilo de vida, ela é uma proposta contracorrente para isso, entende? Que a gente pode ficar falando também um tempão sobre essa coisa, mas te vou dar um exemplo muito simples, muito simples. Em Ocidente se acha que a mente multitarefa é muito eficiente, então se acha que estar dirigindo, falando no celular, a mulher olhando no espelho ao mesmo tempo, arrumando no cabelinho, não sei o que, fazendo mil coisas, é assim, uau do que é que tem. Para o Oriente, o Yi Xin Yi Yi, o Chuan Xin, la mente centrada en un único foco, es el guau que quiere que tenga. ¿Entiendes? Y eso tiene neurofisiológicamente sus respuestas, porque acontece, y desde el punto de vista energético, la influencia que cada comportamiento mental ofrece. Mas lo vamos a dejar para o próximo capítulo. Então, se você chegou até aqui nesse ponto, é porque você ficou focado com a mente, ó, concentrada em tudo que foi falado aqui pelo professor, pelo doutor, pelo mestre Ernesto. Muito obrigado mais uma vez. Obrigado, você. Se chegou até aqui, escreve aqui no comentário terceira parte. Exatamente. Terceira parte. E agradecer também a Elga, que está aqui nos estúdios, que viabilizou aí essa conexão com o professor. E dizer que ano que vem, 2024. Eu acho que esse vídeo vai ao ar esse ano, né? Não sei. Não sabe. Você tem aqui, ó, o ponto aqui te falando. Não, eu já, é meio retórica, mas vai esse ano pro ar para dizer que ano que vem, ano do dragão, vai ter muita coisa legal aqui com o professor Ernesto aqui na Shaw. Ih, já tô comprometendo ele. A gente já conversou nos bastidores. Não é nada do improviso, não. Tá bom? Então, Rômulo, recadinhos do coração? Rapidinho, só pra falar, se você chegou até aqui, vale a pena se dar um apoio extra aqui no nosso Pix. É isso aí. Ótimo. Recadinhos, Márcio? Não, não tem como não deixar um like. É isso, né, professor? Preto dedinho aí. Muito obrigado, gente. Valeu. Obrigado pela audiência, professor, vocês, mais uma vez. Obrigado. Para mim é um prazer. Muito obrigado pela vocês. Disponibilidade. Um papo legal. Quando eu falo tanto é porque flui. Quando flui é porque a energia permite. Quando a gente fica quietinho também é porque a gente está aqui. Eu tava aqui assim, cara. Não, e a cabeça vai pro. Não, é. Sabe o que é mais legal? Caramba, eu faço isso, né? Tipo, nossa, pro nossa, você tá falando uma coisa. Nossa, eu faço isso. Nossa, eu faço isso. Desde que eu comecei a treinar Kung Fu, que eu escuto essa máxima de que as doenças entram pelas pernas. Uhum. Quantas vezes você ouviu isso? Nossa, muitas vezes. E os meus mestres não foram chineses, não foram japoneses ou brasileiros que tiveram interface com chineses. Então, para mim também, esse papo com você hoje aqui me levou para essas... esses conhecimentos. E eu expliquei por quê. Exatamente. E aí deu essa dose de opa. Não, e acho que todo mundo que ouviu deve falar: nossa, a minha avó que tá assim fraquinha, ela tem que fazer atividade. Vem fazer Kung Fu, vem fazer Tai Chi. Exatamente. Então, valeu, obrigado. Quase começou de novo. Valeu.